jogo astăzi. Asta că apoi să muzică toată afară, să nu te gust. Thank you.
imortal, o Deus é medo. Maria Julião, a reencarnação do Valdir. Pai do Brasil, o céu é o mundo do amor.
Eletromecanismo. Pessoal, a gente vai dar um pequeno intervalo, são só 10, 15 minutinhos no máximo e já voltamos com a segunda parte, o segundo bloco do nosso show. Serão outras músicas, por isso a gente pede que vocês fiquem aí. Não saiam daí! Sim, foi. Agora são... Tudo bem? Desculpa. Tudo bom?